O cara tá fatiando aí na velocidade da luz. Olha a faca como é que chega a tá. É, já tá chocada, moleque. Na moral. Da hora. E aí ainda pegou minha sobrancelha levantando, que eu tipo o Dwayne Johnson, tá ligado? Que levanta só uma. Tu tem essa habilidade? Tenho. Mostra aí. Mas eu não é pensando, não, tipo, é sem querer. É sem querer. Foi, ah, não? Foi. Ué, eu consigo, ó. Olha lá. Aê. Eu não tenho.